Saudações família, tudo bem com vocês? Pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal das coleções, onde todos os dias nós trazemos vídeos aí, onde falamos de moedas, né? Trazemos aqui características físicas, estados de conservação, valores, variantes e uma abordagem aí dos materiais numismáticos mais utilizados recentemente. Família, é o seguinte, hoje a gente vai falar aqui, né, dessa moeda de 50 centavos de 1956. Na verdade, a gente vai fechar esse quadro, né? Esse quadro aqui da série Armas da República, pelo menos em 2019, né? Onde eu já tinha trago aí os valores das moedas de um cruzeiro e dois cruzeiros aí de bronze e alumínio. Lembrando que é uma série também que possui moedas de alumínio, mas as de bronze e alumínio a gente por esse ano já fecha, né, galera? Pelo menos em valores. A gente já vai fechar, ok? Tá aqui, moedinha de aproximadamente 17 milímetros de tamanho, né? Ela tem aqui o seu bordo serrilhado, ela é um pouco menor do que a moeda de 10 centavos atual, ela tem aqui seu bordo serrilhado, aqui no seu anverso nós temos a legenda República dos Estados Unidos do Brasil e temos aqui o brasão, né? O brasão aí, o escudo das armas da República. Desenho é bem legal, né? Uma moeda que essa minha aqui, ela tá com certeza flor de cunho, viu, pessoal? Vocês podem identificar aí todo o brilho, né? Todos os detalhes aí dos relevos aí do brasão, né? Do brasão do escudo das armas. Ela preserva todas as legendas. Ela só tá um pouco suja, né, galera? Mas isso é normal. Isso é brilho até de pátina, né? Que vai adquirindo com o tempo. E aqui no seu reverso nós temos aqui o valor 50 centavos e a data 1956. Show de bola, né? Moedinha de módulo menor, viu, galera? Lembrando sempre que é uma série de módulo menor de bronze e alumínio e do padrão República Nova Cruzeiro. Então, moedinha bem bonitinha, bem legal. E vamos aqui para os seus valores, né? Vamos aqui para os seus valores. Tá aqui, família, série módulo reduzido, armas da República, 1956, né? Tá aqui, bronze e alumínio, 3 gramas, 17 milímetros de tamanho, 1956, né? Tá aqui a sua quantidade de aproximadamente 30 milhões de unidades, viu, família? Por quê? Porque essa moeda ela teve uma produção junta com a de 50 centavos de módulo maior com o layout do General Eurico Gaspar Dutra. Então essa moeda que ela teve uma tiragem enorme, né? Tá aqui seus valores, MBC 1,50, soberba R$5 e flor de cunho R$10. Para quem não viu o vídeo dessa última moeda que eu fiz, que é uma série de muitas datas, né, do Eurico Gaspar Dutra, eu vou deixar aqui no card, ok? Para vocês saberem qual é essa moeda. E também, galera, ela tem variantes e podem valer um bom dinheiro, ok? Eu acredito que seja por aí mesmo, em estado normal de 10 a 15 reais, flor de cunho, viu, família? E notícia boa, essa moeda possui dois tipos de variantes, né? Reverso horizontal, 45 MBC, R$90 soberba e flor de cunho, R$200. E reverso invertido, né? R$80 MBC, R$170 soberba e R$360 flor de cunho. Pessoal, não é difícil você encontrar essa moeda em reverso horizontal. Eu já vi várias, ok? Então você que tem essa moeda aqui em quilo, né? Não custa nada estar identificando se você não tem essa moeda com algum tipo de inclinação, ok? Tanto para a direita como para a esquerda. Eu gosto de lembrar sempre, né? Para você identificar se a sua moeda é reverso, horizontal ou invertido, ó. Pega ela nessa posição aqui do brasão, ó. Tá vendo aqui, ó, do brasão das armas, ó. Virem assim, ó. Pega um 50 aí como referência. Se tiver assim, reverso horizontal à direita. Se tiver assim, reverso horizontal à esquerda. Se tiver totalmente ao contrário, reverso invertido. Lembrando sempre, né, que é uma moeda que tem reverso moeda, ok, família? Então, o seu anverso vai estar sempre ao contrário do seu reverso,
Ok? Então tá aí a nossa moedinha de 50 centavos de 1956. Lembrando sempre, família, que no livro Bentes, essa moeda aqui tem uma variante de disco fino, ok? Então, para você estar identificando esse tipo de variante, é necessário que você tenha catálogos e livros, família. Por quê? Para você identificar, né, a espessura do disco da moeda, né? E para isso você vai ter que utilizar ferramentas como o paquímetro, né, que mede, que realiza medidas aí, medidas baixas, né, medidas inferiores. Então, existem essa moeda também de variante de disco fino, que é onde você vai medir a espessura do disco, essa parte aqui, ó, isso, essa parte aqui do bordo. Então, é necessário que você tenha principalmente o auxílio de um paquímetro. Certo, família? Deixe um like aí para estar ajudando na manutenção do canal. Se você tem essa moeda aqui, coloque nos comentários se você já encontrou ela com algum tipo de variante, né? De reverso, de disco fino, reverso horizontal, batida dupla também é fácil de encontrar. Coloque aí nos comentários. Certo? Grande abraço. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Valeu. Fui.